10 anos atrás, velho, a gente começou a andar, a cena era um pouco diferente de hoje em dia. As coisas eram um pouco difíceis, peça, adquirir. O próprio skate mesmo era muito difícil, hoje em dia tá mais fácil. Quem começou mesmo, na realidade, aqui no setor, né, onde a gente mora, foi a gente que começou a andar, não tinha ninguém, a gente começou do zero, conhecendo o skate ainda, na realidade. Aí uma coisa foi levando a outra, fizemos amizades e tal, muitas pessoas tinham curiosidade como era o skate e tal, queria aprender, queria andar. Aí assim foi crescendo aqui. Mas... na época só quem andava era os caras do centro mesmo. Era, na época só quem andava era eles. Era um que fosse carretinhos assim também na época. E a gente gostaria de ter trazido pro bairro, né? Mas só que os custos financeiros não tinha não. Naquela época a gente não trabalhava muito não. Precário, dependia muito dos pais da gente. E era assim. Aí foi crescendo as coisas até chegar hoje, né? Comecei a andar de skate, eu acho que foi no ano de 99 para 2000, através de uns colegas meus da Liberdade. Juntamente com meu irmão, a gente assistia muita fita de VHS nas antigas, tempo pra caramba. E a gente ficava ali encantado com aquilo, como é que o skate cola no pé do cara ali. E ali foi ficando na nossa mente e a gente foi correndo atrás de espaço para andar de skate. O primeiro skate que eu tive foi um Tubarão. É aquele que só tem a parte traseira, não tem a parte da frente. Foi muito bom o tempo que eu comecei a andar de skate e até hoje eu estou aí, sempre quando posso, dando uma voltinha de skate. Aí naquela época ali teve um evento lá no CAE que estava construindo a quadra do Carlos Drummond. Aí de lá eu conheci o Joel, conheci outros bichos. Skate entrou na minha vida a partir do momento que eu comecei a conhecer revista, ver. Foto, aí skate surgiu na minha vida. Eu comecei a andar mais ou menos no final de 99 para os anos 2000, no skate Tubarão, aqui mesmo na escola do CAE. Lá me fui tipo, aprender sozinho. Não tinha skate, não tinha a galera que vinha pro lado do centro e era difícil conhecer. Na época era escasso demais fazer um rolê, inclusive, primeiramente para apanhar uma peça, né? Não tinha condição de apanhar. A gente sempre foi desenrolado, andava, pegava emprestado uma peça ou outra. Andar era pouco, não tinha cara. Andava no Caí, lá no Parque da Criança, no Ralph todo estourado, na Pirâmide, onde raramente tinha um campeonato também, tinha uma galera que andava lá. Só na Igreja dos Mortos. Só uma calçada pra andar. No começo a fim da Eva da porra, viu? Pra ser honesto, a gente dividia em esquerda. Cada rolê é uma novela, até porque não tinha condição de ganhar peça, era raro o cara achar peça também, esses detalhes de rolê de ficar na mão geral no caminho, que os rolamentos estouravam.
Mas era massa, né? A condição era melhor do que hoje em dia. Hoje em dia tem mais condições, tem mais espaço, mas não tem a galera tão instigada quanto naquele tempo. A não ser isso. Aí troquei um com um cara que queria andar de patins, que as gatinhas estavam afim na época e tal. Aí o cara chegou pra mim e falou: ei, tem um patins novo pra gente, pra me vender, fazer gol, não sei o que. Eu tenho. Aí fiz um gol com o bicho e tal. Aí fiquei andando, mas mais como transporte, assim, pra ir pra um canto, pra ir pro outro, que era um negócio que o cara bota embaixo do braço e depois tá guardando. Aí o cara veio querer destrocar. Aí eu disse: não, rolo é rolo, tá ligado? Aí começaram a andar naquela época lá, de lá se juntou desses bichos de Santa Rosa. Santa Rosa. De Bodocongó. Bodocongó também. Já tinha uma turma bacana aqui, sim, né? Diego, eu, tu, Hamilton, Camilo, Diogo, mora ali. É. Parece que mudou não dá um tempo também foi. Ainda. Tá ligado? Conheci e a galera Thiago foi também. Essa. Thiago. Lá no tambor. Pronto. Tem esse também. A galera se juntou lá e ficava a maior curtição. Quando eu cheguei lá no canal, já andava assim, Joel, Rodan, Chilene. Foi começando a colar bicho lá. Sebrinho Cabral, Malvino, Rocha. Bairro da Zona Oeste. Legal. Comecei a andar de skate no final de 2003. Ciclovia do canal do Bodocongó. É, foi a partir dali mesmo que comecei a ter uma ideia do que é o skate de verdade. Antes eu conhecia mais assim, nas bandas que eu escutava, tinha algumas influências, mas aí não levava muito a sério não. Então quando eu comecei a ir pra lá e sacar o rolê da galera mesmo, foi que eu fui ter um contato mesmo. Campina Grande tinha praticamente três picos pra se andar. Um era o canal do Bodocongó, que era onde a gente andava, e anda, né? E Praça Redonda, no centro, e o Parque da Criança. Mesmo assim, o Parque da Criança a galera ia de vez em quando. Então, a galera já tinha deixado de andar na pirâmide, os três cantos que rolava mesmo. Era esses três cantos, então era onde reunia. A gente sempre foi um invador de quadra. Se acaba um tempo fazer, vai invadir as quadras. Tem medo da polícia nesses caras, não sei o que. Ali tem outro buraco. Então acabou de apagar.
Pera aí, ô carro. Vai! Madeira do caralho! Não dava quando não tinha, a galera tava estressada, não, pô. Só nas covid, só na rampa, velho. Vamos lá pra frente. E foi aí que a gente descobriu a ladeira, né? Tremendo ladeirão de calçamento, entrava pro... Pegando direto pro ar, né? Entra pro canal. Tá doido embaixo. A galera lá em cima e descendo. Todos ficaram de vigia lá embaixo pra ver se não tinha um carro. Não sei, atropelado. Descia tudo em voada. Era bem na linha. Bora, volta e avante! Olha aí como é que é! É massa, né? Deixa eu ver se é gravando quando for descer todo mundo. É. Eu acho que esse vídeo deu pra fazer, né? Meu pai tá todo dia andando de skate. É futuro pra alguém andar de skate. É melhor tá brincando de skate que tá nas portas roubando. É, com certeza. Ou tá em encruzilhada de esquina pedindo dinheiro a um e a outro. Artistas paraibanos se preparando para mais uma temporada. Campeonato naquela época era mais constante do que hoje em dia, mas ainda era precário, porque dependia de verbas, né? E o que muita gente não tinha. Pouquíssimas pessoas tinham poder. Um poder financeiro melhor para participar, para manter. E geralmente a gente andava por aqui. Os skate não eram essas coisas todas, não dava para participar do campeonato. Por incrível que pareça, naquela época rolava mais campeonato, tá ligado? Assim, rolou, já foi, teve vários, rolou vários campeonatos mesmo. Hoje em dia, por ter mais espaço, talvez até mais skatistas na cidade, rola menos campeonato, tá ligado? Tem um skate park, mas hoje em dia raramente rola um campeonato. E antigamente não tinha e rolava mais campeonato, assim, né? Teve uma época muito boa aqui, 2012, 2013, que é o campeonato nordestino. Era uma embalada muito grande aqui. O campeonato pegava fogo mesmo, muita gente vinha correr, era bem organizado. Teve uma época que o Paraná era bem organizado. A gente corria até por circuito campinense também. Aí foi uma época boa assim de skate. Campeonato, a galera organizava, tinha muita coisa na Piranha, parte do povo, tinha campeonato, etapa regional, tinha muita coisa aqui. O primeiro campeonato meu mesmo, aconteceu aqui mesmo no MSM, no canal Bola com Gol. Fiquei em terceiro lugar na categoria iniciante. Foi bom pegar uma experiência bem realista sobre o que é um campeonato realmente. Corri também uma etapa do Paraibano, que aconteceu no colégio atual. Fiquei em segundo lugar, categoria iniciante. Aqui foi muito dividido. Malvinas, com o resto da galera que entra no centro e tal. E uma coisa de diferente assim que tinha era... A galera no centro, tinha uns caras legais e tal, que eram chegados mesmo que andavam, e tinha uns caras que só vinha tirar onda, né? Vinha criticado, dizer que o cara não andava nada aqui, não sei o quê. Só com essa besteira nem andava. Chegava lá, ficava sentado conversando besteira e arriando com a cara da galera. Então, foi maconha e tirando onda, arriando. Naquela época, assim, a galera não se batia muito. A galera daqui do subúrbio com a galera que andava lá no centro. Tipo, não rolava uma certa divergência, tá ligado? Dizer que não tinha... É mentira, tá ligado? Assim, não se batia as ideias, os caras ligavam mais pra rolê dos caras, era mais de campeonato mesmo, de competição. Os caras viajavam muito nessa parada de marca, roupa, peça massa e tal. E a gente, não, o que a gente queria era só andar. Só andar por diversão mesmo, skate fudido, tênis fudido e no chão ruim, não importa, andar... De todo jeito, então era essas ideias que não se batiam. Sempre teve uma diferença, né? A galera que andava no subúrbio, andava de skate assim, com a galera de lá que andava Passe Redonda, essas outras praças, que
A ideia era skate naquele tempo, todo mundo era mais firme, mas não era a mesma coisa não, tá? Assim, a galera se preocupava muito com o campeonato e tal. E a galera, competição, a galera do centro, em ter peça boa, skate boa, não subiu não. É muito playboy, né? Galera do centro, tem um monte de playboy aí que se acha demais, não dou valor a isso. E aqui no subúrbio não tem essa frescura. O que eu acho da cena em geral do Campina Grande? Não acho nada, doido. Até porque essa galera pra mim nunca influenciou nem contribuiu em nada. Assim, eu acho massa o rolê, mas as figuras pra mim não valem porra nenhuma, doido. Eu gosto só de andar, eu não tenho nenhuma intenção nem de marca, nem de rolando em campeonato, então pra mim não influencia em nada dessa minha disputa. Aí o tempo passou, a galera daqui se renovou bastante, a deles também, e hoje não rola mais essa parada não. Sim, hoje tá tranquilo, os caras vêm andar aqui, a gente vai andar lá e não é nenhuma, é só alegria. O quê? Skate? Vai, moleque! Quer dar um rolê mesmo, o ponto é o canal do Balacongó.